também, representando a equipe. Clube do Fox, Pacato Kim, com 70 quilos, ele é o Bruno Andrade Lopes de Faro. Preparar, Vulto Estevam, Iago Machado, Jonathan Felipe e Guilherme Marcelino. Thank you.
preparar para a próxima luta, Vitor Estevão e Iago Machado. A parte de baixo, pode se preparar também. Jonathan Felipe, Guilherme Marcelino, Abraão Moisés e Yuri. Come on.
Vai estrear no UFC. Que legal. Lutador de Mineiro. Da casa. Que foi por decisão dividida. O vencedor é do Corner Azul. One week, ride around, it's just me. Catch a kid, come on.